Olá pessoal do YouTube, boa tarde. Vamos fazer um bolinho de laranja fofinho, delicioso. Para fazer rapidinho no liquidificador, adiciona 200 ml de suco de laranja, 3 ovos, 180 ml de óleo, 1 xícara e meia de açúcar. Vou bater um pouquinho para misturar bem. Acrescento 1 xícara e meia de farinha de trigo e bato mais um pouquinho. A xícara que eu estou usando é de 200 ml. Por último, 1 colher de sopa de fermento em pó. Aí eu bato mais um pouquinho para misturar o fermento e coloco numa forma untada para assar em torno de 40 minutos. E para mais vídeos como este, inscreva-se no canal. Tchau!